Vamos voltar pro mundo da criminalidade, seu Nakamura. Mundo da criminalidade. Um homem de 28 anos foi assassinado a tiros. Adivinha por quê? Foi cobrar uma dívida. Pagou com a vida. Foi cobrar, pagou com a vida. Quer ir pra editoria de polícia? É, rapaz. Põe o rapaz. Não sei por que as crianças gostam dela. Vamos até lá em Paranaíba, porque esse caso aconteceu lá e o Jean Martins tem os detalhes. Olá, Israel. Olá a todos que nos acompanham. Cassiano Ferreira Reis, de 28 anos, morreu após ser atingido por disparos de arma de fogo na noite de sexta-feira no bairro Daniel 2. De acordo com o boletim de ocorrência, o crime teria acontecido por volta das 21h50 e o motivo seria a dívida que o autor tinha com a vítima. A Polícia Civil foi acionada a comparecer à rua Etelvina Gabriel de Jesus, onde, conforme relatos, populares teriam ouvido os disparos de arma de fogo e avistado um veículo Chevrolet Astra de cor prata, do qual suspeito o homem de 27 anos teria parado bruscamente e disparado contra a vítima. No local, a equipe de peritos, juntamente com o delegado plantonista, depararam com o corpo de Cassiano caído na rua. Segundo informações da testemunha, o homem de 27 anos, o veículo Astra teria parado bruscamente o motorista efetuado os disparos contra a vítima. Porém, a testemunha alega não ter visto os disparos efetivamente. De acordo com os vestígios deixados no local, os disparos teriam se dado de frente à casa, na rua de Ilha Bela, sendo encontrado um projétil que atingiu a parede recolhido pela perícia. Ainda segundo a perícia, Cassiano, após ser atingido, adentrou a residência buscando por socorro. Porém, nenhuma das pessoas que estavam na casa teria acordado. Então ele saiu do imóvel e buscou ajuda na rua, vindo a cair ao chão. Foram efetuadas diligências pela Polícia Militar no intuito de encontrar o autor, mas sem sucesso. De acordo com familiares, a vítima teria vendido uma motocicleta ao autor, sendo que este pagou o Cassiano com um cheque. Porém, o pagamento não teria se efetivado em razão da falta de fundos e o cheque foi devolvido. Então, o autor, na sexta-feira, teria ido à casa de Cassiano para tirar satisfação, uma vez que estava sendo cobrado insistentemente no aparelho da vítima, que foi recolhido pela polícia. No aplicativo do WhatsApp, constavam 3 ligações perdidas do suspeito, às 21h10, às 21h11 e às 21h16. O fato foi registrado como homicídio qualificado por motivo fútil. De Paranaíba, Jean Martins.